orbiting the Earth. Orbiting the Earth. Remember, repetition is of the greatest importance. Bom, pessoal, hoje então é dia de entrega. Aqui tem alguns peixes que estão sendo contados. Esse aqui é o trairão. Bom, aqui então foi uns que já foram contados. Vou levar agora para ser embalado. Depois de embalado, é colocado em embalagem dupla. Não tem nenhum problema de vazar água durante o transporte. Aí tem algumas que falta fechar a caixa. Aqui já foram fechadas.